bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou Cleguida, professor de violão, e eu quero contar uma novidade aqui de primeira mão aqui para vocês. Vocês querem me ajudar na minha nova parceria aí, uma banda que eu vou montar, quer dizer, uma parceria com meu amigo, só eu no teclado e ele cantando, tá bom? A gente vai fazer uma parceria, que é o meu amigo Brenda Almeida. Se você quiser seguir ele lá no Instagram, tá bom? É só seguir lá, Brenda Almeida. Eu e ele formamos uma banda aqui, que eu tenho certeza que vocês vão gostar demais, porque a galera curte demais meu vídeo aqui de forró. E eu quero pedir uma colaboração aqui pra vocês. A gente ainda não tem um teclado, e a gente quer fazer uma vaquinha aqui pra adquirir esse teclado, tá bom? A gente quer comprar um Yamaha, uns 670, tá? Uns 3 mil reais esse teclado, né? Então eu peço que você que gosta aqui de mim, que gosta aqui do meu trabalho, né? Por favor, adquira o meu curso de violão ou a minha revista, que você vai estar ajudando aí nesse projeto, que é uma banda nova, que eu tô lançando aqui para nós tocar em aniversário, em casamento, eventos públicos, pra gente estar trabalhando, tá bom, gente? Se você deseja ajudar a gente aí, comprar um teclado, adquira o nosso curso, ou se você quiser mesmo doar, mande uma mensagem de texto aqui para esse número que você vai entrar em contato comigo, tá bom? Para saber como é que você pode nos ajudar, tá bom? E o seu nome aí vai ser divulgado aqui, e nós vamos ter uma eterna gratidão aí com você, tá bem? Então ajude nós nesse projeto. E sem falar na revista aí que eu tô trazendo, uma revista de mais de 60 músicas aí atualizada para você treinar muito violão. Então adquira, que você vai estar ajudando nós nesse projeto. Hoje a gente vai aprender a música Sofrer com Morena, do Vitor Fernandes, tá tocada demais. É uma música que a gente começou os trabalhos ontem, né? A gente tocou no aniversário ali, foi muito bom. Confira, você fica até no final, que no final eu vou botar um trechinho aí do show de ontem, tá bom? Pra você que gosta de piseiro, gosta de forró e vai gostar de ajudar a gente, ter a gente aí como parceiro, tá bom? Então fique aí até o final do vídeo. Tenho certeza que essa aula aqui você vai gostar demais. Então, olha só. Pra você tocar essa música Sofrer com Morena, você deve prestar bastante atenção na sequência de cada parte, tá bom? Eu vou explicar cada parte aqui pra vocês. No final eu vou tocar ela completa, tá bem? Vou tocar essa música aqui completa pra você poder tocar comigo. Então vamos aprender por partes. Os acordes que você vai usar na primeira parte pra tocar essa música é Mi menor, que é a parte do refrão. Já começa com o refrão, tá bom? Mi menor, Sol maior, Lá maior e um Dó. Ok? O ritmo também você vai usar só uma pequena variação para tocar esse ritmo. As passagens são bem rapidinhas, mas vou tocar aqui lento para você poder tocar também, tá bom? Então a primeira parte fica assim. Vou tocar e depois eu explico o ritmo para vocês. E de novo, gente, vou deixar todas as partes das cifras lá no meu site, tá bom? Vou deixar um link aqui na descrição. E me siga também lá no Instagram, tá bem? Para a gente ter um contato mais próximo. Então vamos lá, a primeira parte fica assim, ó. A gente dá continuidade, a gente vai passar aqui o ritmo, vou passar aqui o ritmo pra você, tá bom? E aí a gente dá continuidade aqui esse aprendizado. O ritmo que você vai usar na música inteira é só esse aqui, ó. Ok? Aí você toca um tempo em cada nota. Aí do refrão, ia ter uma sequência que você vai fazer Mi menor, Ré maior, Lá maior e um Dó, tá bom, gente? Vai dar tudo mostrando aqui a sequência aqui pra vocês, tá bem? Então vamos lá. Então, dando continuidade nessa primeira parte, tem aqui, ó. Mas eu perdi você, perdi você, perdi você, mas eu perdi. Padrão do ritmo, tá bem? Então vou repetir aqui essa primeira parte, que é a parte do refrão completo, tá bom? Cair numa escuta não dói, dói sofrer por morena, por causa dessa dor que me destrói, eu não bati essa senha. Segunda parte, mas eu perdi você, perdi você, perdi você, mas eu perdi você,
a gente vai para a terceira parte, que tem esses acordes aqui. Mi menor, Sol maior, Ré maior e Lá maior. Presta atenção que é outra sequência, entendeu? Essa música vai ser muito bom para você testar a memória de vocês, tá bom? Em questão de memorizar várias sequências aí só em uma única música, tá bem? Então, indico muito você aprender ela direitinho, tá bem? Então, vamos lá tocar essa parte. É a mesma coisa o ritmo, tá bem? Então, fica assim, ó. Esse amor diferenciado me pegou de jeito, não dá pra explicar. Tirou minha concentração, até mesmo a razão, não consigo tomar. De novo. Esse amor diferenciado me pegou de jeito, não dá pra explicar. Tirou minha concentração, até mesmo a razão, não consigo tomar. Beleza? Então segue aí a sequência que eu botei aqui na tela para você poder tocar essa terceira parte. Então vamos para a quarta parte, que também tem outra sequência aí para vocês. Essa sequência aqui, ó. Dó maior, Mi menor, Sol maior e Ré maior, tá bom? Fique tranquilo, gente, que essa aqui é a última sequência diferente, tá bom? Então a primeira parte, aí teve uma sequência, a segunda teve outra, a terceira teve outra e a quarta também teve outra. Como eu disse, é uma ótima música para você testar a sua memória, tá bem? Então vamos lá para essa parte que fica assim, ó. Lá no final da disputa, eu pensando nela, minha cabeça em outro lugar. Foi uma coisa de repente, quando o pão saiu, eu caí, não pude ganhar. Bem, chegando aí, você vai para o refrão, que é a primeira parte e a segunda, tá bom? Que eu já ensinei aqui para você. Cair numa disputa não dói, dói sofrer com a morena. Por causa dessa dor que me destrói, eu não bati essa senha. Segunda parte, mas eu perdi de você, perdi você, perdi você. Mas eu perdi você, perdi você, perdi você. Aí é só repetir a continuidade da música, tá bem? Então, vamos testar ver se você memorizou. A gente vai tocar aqui a música completa, tá bem? Eu vou deixando aqui na tela aqui os trechos de cada parte, tá bom? Os acordes de cada parte para você poder me seguir, tá bem? E se você já gostou dessa música, deixa um like, se inscreva aí no canal. Por favor, ativa a notificação para não perder nenhuma videoaula, viu? Tá vindo muita novidade aí para o canal, tá bem? Então vamos lá, vamos tocar aqui a música completa. Cair numa disputa não dói, dói sofrer por morrer. Dá um papo, rolando, vai nem mais um 9-9.
quiser aprender mais música fácil, é só conferir esses vídeos aí. Vem aqui nesse canto, você se inscreve aqui no canal, por favor, não saia aqui sem se inscrever. Vamos bater a meta de 20 mil inscritos aí, viu, gente? E por favor, vamos fazer a vaquinha aí pra ajudar eu a comprar um teclado aí de 670, adquirindo os meus cursos ou mandando a mensagem pra esse moleque, viu? Valeu, galera! Até o próximo vídeo!